Salve galera! Hoje trago o resumo de um anime que é basicamente um High School DxD disfarçado de medieval. Então o cara renasce como um monstro lendário, um Behemoth, só que sua aparência é de um gato inofensivo e ele vai viver como pet de uma jovem elfa. Então o episódio começa com o protagonista descobrindo que ele renasceu na forma de Behemoth e começando a testar seus poderes, então enfrentando monstros cada vez maiores, né? Mostrando que ele é do tipo de criatura que o protagonista de qualquer anime normal teria que farmar por uns 20, 30 episódios para poder vencer. Mas até aí, nada de novidade no reino dos Isekai. Nosso monstro supremo reencarna então num filhote de um gato fofo. Sim, meus amigos, o terror das florestas agora mia pra ganhar carinho. É aí que ela entra, a elfa Arya. Do nada ela encontra o gatinho desacordado e pensa, que fofo, vou cuidar dele. Mas o que ela não sabe